Bom dia. Neste jornal vamos falar da cidade de Águas Velhas, interior de São Paulo. Então, vamos perguntar para alguns motoristas algumas coisas da cidade, porque a cidade de Águas Velhas está sofrendo reclamações por causa de buracos nas ruas. Então, eu vou fazer perguntas para os motoristas. O que você está achando dos buracos da rua? Bom, eu acho uma bosta. Eu quase fui demitido porque os buracos fizeram um estrago no pneu do meu Volvo FH. Mano, a prefeitura de Águas Velhas vai fazer alguma coisa, sério mesmo. Então, a gente recebeu mais de 90 ligações aqui da PRF, da cidade de Águas Velhas, por causa de buracos. Os carros estão capotando. Muitos acidentes aqui na cidade. Então, eu quero que a prefeitura faça alguma coisa, a prefeitura de Águas Velhas.